Voe, voe sem medo, mergulhe nas nuvens, no céu mais escuro e cinzento. Enfrente a tempestade, lute bravamente com a tua espada, corte cada relâmpago e cada raio, seja teu próprio para-raio. Voe, a tua vontade enfrentará o teu maior medo, o de voar sem ter o menor receio, de alcançar a tua vitória, o teu voo de águia. Voe por toda aquela tua distância que morava dentro de ti, outrora recolhida em tua morada, em teu espírito. Voe, tua alma te consagrará em forma de asas.